A energia liberada esse mês movimenta a vida de Gêmeos com surpresas e oportunidades inesperadas. Urano desperta desejo de mudança, enquanto Mercúrio pede atenção à família e ao lar. O período favorece conversas sinceras e reconciliações, com espaço para encontros e maior intimidade. Na carreira, adaptações rápidas serão a chave para o sucesso. Já as finanças pedem por organização. É um período para cultivar a flexibilidade e fortalecer vínculos. Olá, seja bem-vindo ao canal Equilíbrio e Riqueza. É um grande prazer ter você aqui. Eu sou Andréia Rocha e vou te guiar nesse mantra de limpeza para o signo de Gêmeos. Antes de começar, escreva nos comentários: eu organizo minha vida com sabedoria. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, libero memórias que me mantêm preso ao passado e recebo o inesperado como aliado. Transformo minha casa e minhas relações em fontes de apoio. Me abro a encontros que elevem minha energia. Organizo novos recursos e sigo confiante nas mudanças do universo. Faço dessas palavras pontes que me aproximam dos meus sonhos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.